bom dia a todos. Eu sei que ninguém foi formalmente convidado, mas estou aqui com meu tambor, meu instrumento de cura, meu instrumento de percussão e vou fazer aqui com vocês, para quem estiver ao vivo, para quem assistir esse history, para quem assistir essa gravação, fazer com vocês aqui uma meditação matinal, começando, né, com esse instrumento incrível. Foi o primeiro instrumento que nós ganhamos quando nós nascemos, né? Foi o coração, foi o tambor. Foi onde a gente encontra nosso eixo, nosso equilíbrio. É onde é o órgão físico que bate com o coração do universo. E quando a gente descompassa esse órgão, quando a gente descompassa essas batidas, tendemos aí a encontrar inúmeras desarmonias no nosso caminho. Então o convite é para que vocês sentem, relaxem, curtam e simplesmente ao respirar vocês possam exercer um movimento consciente de busca pelo seu eixo, pelo seu centro, pela sua respiração, né? Se quiser fazer como eu, que saí aqui fora, estou nos pés da minha jabuticabeira, sendo abraçado por ela aqui, e tomar um pouco da luz solar, melhor ainda. Receber vitaminas, receber boas vibrações, para a gente começar o dia melhor, o dia bem. Então, relaxa, fecha os olhos. Eu, Yaramatra do Astral, convido aos que me veem, aos que me ouvem, a adentrar ao centro do seu ser, ao centro do seu eixo, para que possamos sentir as batidas do nosso coração, como a batida do coração da Mãe Terra, como a batida do nosso Pai Sol, da nossa Mãe Lua, como a batida cósmica da criação. Que ao entrarmos nessa faixa vibracional possamos sentir a plenitude de ser quem somos para fazer o que viemos fazer. Arro! Saúdo as forças de Oxalá. Xeui Pababá Oxalá. Saúdo as forças de Ogum. Atacuri Ogum. Ogum Ye. Saúdo as forças de Oxóssi. Okearo Oxóssi. Atacu. Chetuá Oxóssi. Saúdo as forças de Xangô. Aô, Cabecia Ele Xangô. Cabecia. Saúdo as forças de Iemanjá, das mães e das águas. Adociabá. Confia. Saúdo as forças de Ori, de Ibeji. Uriaire. Saúdo as forças de Orimá, Obaluaê. Saúdo as forças de minha mãe Nanã, Saluba Nanã. Possamos reconhecer a força do clã do meu mestre, Búfalo Branco.
reconhecendo nossos pés, nossas pernas, reconhecendo nossos quadris, reconhecendo o nosso abdômen, reconhecendo o nosso tórax, reconhecendo nossos braços, reconhecendo o nosso pescoço, reconhecendo nossos pensamentos, reconhecendo nossos sentimentos, reconhecendo nossa alma. Pedimos a Go para que as forças cósmicas que nos regem ative nessa hora a força do nosso coração.
grande Mãe Onilê, Mãe Terra, reconheça suas batidas. Que sejamos um com o que há embaixo e com o que há em cima. Retornando, peça licença para o seu corpo, com os lobos que nos acompanham, pedindo para retornar, reconhecendo essa força, essa energia. E assim, iniciamos uma manhã com os 7 lobos que estão ao meu redor aqui. 2 na minha casa, 3 no vizinho, mais 2 no vizinho do lado. Aonde eles vão, toda vez que eu bato, brincam, latem, fica uma coisa engraçadíssima aqui. Espero, eu tenho uma vivência, uma essência, né, de estudo e relações com o xamanismo. Sou discípulo de meu saudoso mestre Ciro Leão. Muita falta faz. E é isso, pessoal. 10, 15 minutos, 12, 1, 2, 30 segundos, não importa o tempo. Colocar o nosso coração para vibrar, né? Traz uma conotação diferente para o nosso dia, um impulso energético diferente para o nosso dia. E assim encerro essa curta e pequena transmissão, cumprindo as determinações das entidades que nos assistem. Eu estarei aqui todas as manhãs às 9 horas, ora com meu tambor, ora com os meus maracás, ora somente eu para conversar com vocês, falar alguma coisa. E vamos levar um pouco da Umbanda e da espiritualidade praticada e compreendida pela nossa casa para vocês todas as manhãs, para a gente começar o dia numa vibração diferente, começar o dia numa vibração mais gostosa, começar um dia colocando um pouco mais de axé, de Deus, de orixá, de guias na nossa vida, para a gente poder ressignificar, né? É um período forte que a gente vive atualmente de ressignificação, e certamente, assim como a íons, vai prevalecer aqueles que passarem por essa fase, vai prevalecer aqueles que utilizarem-se da força do coração. Aonde o ego, aonde a ganância, e por mais muita gente não se acha egoísta e ganancioso, né? Mas essas debilidades não se manifestam às vezes de um jeito forte. Você não quer conquistar o mundo para você, né? Mas quanto mais você pensa em você isolando-se do mundo ou querendo só para você, né? Seja um sentimento, seja muito dinheiro, seja o mundo inteiro, isso já contabiliza gastos energéticos substanciais para nós. Então, fica aqui, ao longo do dia vocês acessam e param esses 15 minutinhos para ouvir o tambor. Quem está no YouTube acessa quando quiser.
Um bom dia para vocês.